Kingdom Brick é um jogo de aventura de pixel, sobre espetar inimigos e usá-los como extensão de si mesmo, para resolver quebra-cabeças que, por sua vez, a cada fase são mais e mais complexos. Mecânicas são simples, elas darão lugares a cenários complicados, e à medida que você descobre diferentes maneiras de interagir com o ambiente de cada fase. O game ele contém mais ou menos 60 níveis de dificuldade, mais ou menos 15 paletas de cores para você escolher, para você ir mudando a imagem do jogo, e um sistema de quebra-cabeças simples, fácil de aprender, mas difícil de dominar. Infelizmente, esse aqui não é um jogo para qualquer um, pois trata de um jogo de game puzzle, ou seja, jogo de quebra-cabeças. Mas se você é fã, com certeza desse gênero vai acabar amando. Então fica aí minha dica de jogo de quebra-cabeças para vocês, Kingdom Brick, avaliado aí e já disponível. E obrigado a galera aí pela chave adiantada aí do game. Valeu!